Eu soube que era escritora muito cedo. Antes de ser alfabetizada, eu sabia que era escritora. Quando estiver aceso, é porque eu estou trabalhando. Então, eu estou divinal, divina. Confesso que eu estou totalmente viciada, mas totalmente viciada nesse negócio de mandar mensagem. Não posso ser interrompida por motivos humanos. VTNC, vou disparar agora. Tipo administrativo, canino. Quero que todo mundo se ferre. Quando estiver apagado, vocês podem me interromper. Disparei. Disparei, agora vou esperar. Tô nervosa. E é legal que dá esse barato de ficar esperando. Durante muito tempo, sofrer era natural e eu me acostumei. Isso é que às vezes eu acho que é uma sacanagem eu ter de ser do jeito que eu sou. E quando alguém fala, não, Fernanda, você não tem motivo pra sofrer, você fica, tem sim. Sou eu aliada a mim mesma contra mim, entendeu? Você defende seus problemas. Quando você tinha minha idade, há uns 60 anos atrás... Quando vocês abrem as suas bocas para falar, vocês são capazes de mostrar alguma fraqueza? Você... Lindo. Bacana. Vocês sabem... Vocês sabem o que é ser uma garota? Vocês sabem o que é ser uma garota nesse mundo? Escritora é o que eu sou. O resto é como eu posso manifestar as minhas necessidades ou financeiras, ou criativas, ou políticas. Eu posso fazer o que eu quiser. Mais. Em literatura, eu sempre fui extremamente desrespeitada. É assim que eu vejo, depois de tantos anos e tantos livros. Mais. Começo por algo que eu recentemente observei. Eu sou mulher. Tenho 25 anos de rock and roll. 2, eu não pareço ser uma intelectual. Ela dança com guitarra imaginária, sabe? Guitarra imaginária. Cara. 3, eu não reverencio os coronéis da cultura. Eu prefiro ser vaiada. E foge meu controle. Valeu, obrigada. Tchau pra vocês.